fuma. Meu Deus, agora deu. Vai, meu, vai acabar a bateria. Uhum. Foca essa merda aí. Tô focando. Tá. Mano, um foquinho. Fazer meu foquinho. Sem foco, perdeu o foco. Minha coleção de minerais. Minerais. Ah, meu, sabe que consegui? Consegui uma perita, de mineração. Era que eu só tinha. Esse aqui acho que é mais lisa que eu tenho, essa. Essa que eu estudei, essa aqui. Cheio aqui. Acho que é calcinha. De amígdalas. Amígdalas. Não, esse é, normalmente vai ser quartzo. É, acho que pode ser. Se fosse calcita, teria um brilho mais. Sim, mais pro Miami Cemos, pozinho, né? É que eu lembro que tinha uma que era. E brilho que é muito liso. E brilho seria mais leitoso, não seria tão adamantino. Foi muito liso. Tipo, muito. Não sei, xizinho. Ele ficou muito tempo assim. É. A correnteza vindo aqui, ó. Tem outro também. Bem lisinho.